nosso peito a própria morte. Ó pátria amada, grana, capa, salve, salve. Brasil, um sonho intenso, um raio vívido de amor e de esperança, terra desce. Sem teu formoso céu, risonho e límpido, a imagem do cruzeiro resplandece. Gigante pela própria natureza, és bela, és forte, pálido, colosso, e o teu futuro espelha essa grandeza, terra adorada. Entre outras mil és do Brasil, ó pátria amada, dos filhos deste sol és mãe gentil, pátria amada, Brasil. Olá, boa noite. Eu sou a Paula e falo ao vivo aqui do plenário da Câmara Municipal, onde vai começar agora a 20ª sessão ordinária do ano. Obrigada a você que nos acompanha pela internet e no site oficial da Câmara Municipal, www.câmaraaracatuba.com.br. Obrigada a você que nos acompanha pela TV Câmara, canal 96 do Sistema Vivax de TV por cabo. E obrigada a você que nos acompanha pela internet. Obrigada a você também que nos acompanha aqui do plenário da Câmara Municipal. É muito importante participar dos destinos da nossa cidade. Aliás, esse é um verdadeiro exercício de cidadania. Bem, e na pauta de trabalhos de hoje, os vereadores vão votar o Plano Plurianual, um projeto de iniciativa do Executivo que estabelece tudo que a Prefeitura pretende realizar nos próximos 4 anos, incluindo a projeção de receita, gastos e investimentos com a administração direta, indireta e com a Câmara Municipal. Por conta desse projeto, o grande expediente de hoje terá apenas 30 minutos de duração. Eu passo agora a palavra ao presidente da Câmara, vereador Antônio Edivaldo Costa, que vai coordenar os trabalhos desta noite. Repasse, nesse momento, a rede de comunicação da TV Câmara, através da Rádio Tietê, canal 96 a cabo, canal 13, TV Birigui, canal 19, TV aberta, também TV Birigui, e a rede mundial de internet. Esta é a 20ª sessão ordinária do dia 20 de junho de 2005. Solicitamos ao vereador Edivão Antônio dos Santos, secretário dessa Casa de Leis, que proceda à chamada nominal para a verificação da presença dos senhores vereadores. Antônio Edivaldo Costa Dunga, presente. Arlindo Araújo, presente. Professor Cláudio Henrique.
Cláudio Henrique, ausente. Edivaldo Antônio dos Santos, presente. Dr. Jaime, presente. Luciano Gomes, presente. Marcelo Andorfato, presente. Marcos Salatino, presente. Mário Maregã, presente. Professora Maria Garcia, presente. Ney Girão, ausente. Niliqueda, ausente. Senhor presidente, 9 vereadores estão presentes e 3 vereadores ausentes. A ausência do vereador Niliqueda é justificável, pois ele está representando a Câmara Municipal de Araçatuba na cidade de São Paulo, no dia em que a colônia japonesa completa 97 anos de migração. 97 anos que o primeiro navio aportou o Porto de Santos, vindo do Japão. Hoje, portanto, em São Paulo, o vereador Niliqueda encontra-se em missão oficial. Em nome dessa mesa diretora, em nome da presidência da Câmara, em nome desse legislativo. Portanto, está aí justificada a ausência do vereador Niliqueda, de origem nipônica, que está bem representando o nosso legislativo na capital Bandeirantes. Sob a graça e a proteção de Deus, iniciamos nossos trabalhos da 20ª sessão ordinária da 11ª legislatura da Câmara Municipal de Araçatuba. Eu solicito à vereadora Marli Garcia que proceda à leitura de um texto da Bíblia Sagrada. Boa noite, senhor presidente, senhores vereadores, público presente, todos que estão nos ouvindo, iniciando a nossa sessão com a passagem bíblica de Efésios 6. Nos demais, irmãos meus, fortalecei-vos no Senhor e na força do seu poder. Revesti-vos de toda a armadura de Deus, para que possais estar firmes contra as astutas ciladas do diabo. Porque não temos que lutar contra a carne e o sangue, mas sim contra os principados, contra as potestades, contra os príncipes das trevas deste século, contra as hostes espirituais da maldade nos lugares celestiais. Portanto, tomai toda a armadura de Deus, para que possais resistir no dia mau e, havendo feito tudo, ficar firmes. Estai, pois, firmes, tendo cingidos os vossos lombos com a verdade e vestida a couraça da justiça, e calçados os pés na preparação do evangelho da paz, tomando sobretudo o escudo da fé, com o qual podereis apagar todos os dardos inflamados do maligno. Tomai também o capacete da salvação e a espada do Espírito, que é a palavra de Deus. Orando em todo tempo, com toda oração e súplica no Espírito, e vigiando nisto com toda perseverança e súplica por todos os santos. E por mim, para que me seja dada, no abrir da minha boca, a palavra com confiança, para fazer notório o mistério do Evangelho, pelo qual sou embaixador em cadeias, para que possa falar dele livremente, como me convém falar. Palavras do Senhor, graças a Deus. Passamos ao grande expediente. Thank you.
Câmara Municipal de Araçatuba. Todo o poder emana do povo. O grande expediente desta noite, em conformidade com os artigos 230 e 235 do Regimento Interno, terá duração de 30 minutos. Solicitamos ao senhor secretário que marque o tempo nesse exato momento para que o expediente da sessão encerre-se exatamente dentro dos próximos 30 minutos. E nós colocamos nesse exato momento em votação, de acordo com o artigo 147-A do Regimento Interno, a ata da sessão anterior, a qual está à disposição dos senhores vereadores, até o final do grande expediente. Sendo que não havendo nenhuma manifestação em contrário, ela será considerada aprovada. Também as indicações devidamente assinadas pelos autores e entregues a essa mesa ficarão à disposição dos vereadores para conhecimento até o final do grande expediente dessa sessão, após o que serão consideradas aprovadas. Solicitamos ao senhor secretário que proceda à leitura das correspondências recebidas do Executivo. Boa noite, vereador e professor Cláudio Henrique da Silva. Boa noite, senhor presidente, senhores vereadores, público presente, você que está em casa nos acompanhando. Correspondências recebidas do Executivo. Ofício C01-1311-2005, resposta aos requerimentos número 400 do Edil Dr. Jaime, 399 do Edil Luciano Gomes, 381 do Edil Marcos Salatini e as indicações número 103, 245, 413 e 547 do Edil Antônio Edivaldo Costa Dunga. Número 17, 130, 164, 65, 93, 483, 2005 do Edil Arlindo Araújo. 407, 488 do Edil Dr. Jaime, 232 e 535 do Edil Marcelo Andorfato. 235 de 2005 do Edil Marcos Salatino, 184, 368 e 538 do Edil Ney Girão. Ofício C01-1366-2005, resposta aos requerimentos número 397 do vereador Edival Antônio dos Santos, 396 e 425 do Edil Marcelo Andorfato e as indicações número 518 do Edil Arlindo Araújo, 512 do Edil Antônio Edivaldo Costa Dunga, 592 do Edil Professor Cláudio Henrique da Silva, 494 do Edil Marcelo Andorfato, 427-581 do Edil Negiron. 3. Ofício C01-1367-2005 encaminha o balancete da receita por fonte de recursos, balancete da receita geral e balancete da despesa geral da Prefeitura Municipal, referente ao mês de maio de 2005. 4. Ofício C01-1405-2005, resposta de indicações, número 466-467 do Edil Ney Girão. Passamos agora à leitura de correspondências recebidas como respostas às matérias aprovadas pelo Legislativo. Respostas às matérias aprovadas do Legislativo. 1. Parmalat. Unidade Araçatuba, resposta ao requerimento número 414 do vereador Marcelo Andorfato e ao requerimento número 420 do Edil Negiron. 2. Câmara Municipal de Osasco, resposta ao requerimento número 419 do Edil Negiron. 3. Deputado Federal Severino Cavalcante, resposta à moção número 4 de 2005 do Edil Antônio Edivaldo Costa Dunga. Passamos agora à leitura na íntegra de documentos recebidos de diversos. Araçatuba, 16 de junho de 2005. Ofício da Secretaria da Segurança Municipal, número 247-2005. Prezado senhor, cumprimentando-o cordialmente, tenho a satisfação de prestar a Vossa Excelência as informações relativas aos critérios utilizados na regulamentação da velocidade máxima permitida nas vias que são monitoradas pelo radar estáticos, sendo que o presente esclarecimento é decorrente das recentes questionamentos dos senhores vereadores a respeito da velocidade estabelecida. Saliento que não houve redução da velocidade que vigorava antes de entrar em operação o radar estático, havendo em alguns casos, aumento da velocidade, como ocorreu na Avenida Baguaçu, de 40 km por hora, passou para 50 km por hora. Na maioria das avenidas, a velocidade regulamentada foi mantida, como é no caso da Avenida Brasília, que permaneceu 60 km por hora.
da rodovia Marechal Rondon até a Avenida Joaquim Pompeu de Toledo, é 50 km por hora. Da Avenida Joaquim Pompeu de Toledo até a Luiz Pereira Barreto, também 50 km por hora. Em todos os casos, houve análise técnica, levando-se em consideração a trajetória geográfica da via, pontos de maior índice de acidentes, de excesso de velocidade, vias com histórico e índice de acidentes de trânsito, existência de escolas, terminal rodoviário, sede de órgãos públicos e movimentação de veículos e pedestres. Esclareça-se que os dados estatísticos apontam que houve uma redução de 70% no índice de veículos que excediam a velocidade máxima, demonstrando que o condutor de veículo está atento à sinalização, e isso resulta em maior segurança viária para toda a nossa comunidade. Acrescente-se que a atenção quanto à velocidade regulamentada somente foi objeto de insatisfação após a entrada em operação do radar estático, que leva a concluir que não havia qualquer consideração e observância da velocidade regulamentada. Atenciosamente, Coronel Francisco Antônio Basílio, secretário da Segurança Municipal. Ao excelentíssimo senhor Antônio Edivaldo Costa Dunga, para a ciência de todos os vereadores. Prosseguimos com a leitura das correspondências recebidas de diversos. Só o resumo. Ofício C01-1344-2005, Araçatuba, 15 de julho de 2005. Senhor Presidente, para atender integralmente os requisitos, o requerimento abaixo mencionado, com fundamento no artigo 20º do artigo 62 e parágrafo 2º do artigo 9º da Lei Orgânica do Município, solicitamos as providências de Vossa Excelência, visando a prorrogação do prazo por 15 dias para que possamos prestar os esclarecimentos e informações devidas. Os requerimentos número 398 do Marco Salatino e 403 do vereador Marcelo Andorfato. Essa providência necessária em virtude da necessidade de informações de diversas unidades da administração municipal para a instrução do procedimento. Esperando contar com a atenção de Vossa Excelência, firmo-me atenciosamente Jorge Maduro Neto, prefeito municipal. Nós submetemos a apreciação do plenário e a prorrogação de prazo solicitado pelo prefeito municipal aos requerimentos de informações oficiais 398 do vereador Marcos Salatino e 403/5 do vereador Marcelo Andorfato. Os favoráveis permaneçam como estão. Está aprovado. Ofício C01-1350-2005, Araçatuba, 13 de junho de 2005. Senhor Presidente, solicito as providências de Vossa Excelência visando autorizar o uso das dependências do plenário dessa Igreja Câmara Municipal no dia 22 de junho de 2005, a partir das 9 horas, para que o Executivo Municipal, por meio da Secretaria de Saúde e Higiene Pública, órgão gestor do Sistema Único de Saúde Araçatuba, possa demonstrar em audiência pública relatório detalhado contendo os dados e informações necessárias sobre sua atuação no quarto trimestre de 2004 e primeiro trimestre de 2005, nos termos do artigo 12 da Lei Federal nº 8.689, de 27 de julho de 1993. No ensejo, renova Vossa Excelência, protege de estima e apreço. Atenciosamente, Jorge Maduro Neto, prefeito municipal. Passamos agora a leituras de projeto de lei, melhor, leitura de correspondências de diversas. Ofício da Secretaria de Saúde e Higiene Pública, número 472/2005. Senhor Presidente, enviamos a Vossa Excelência para conhecimento dos senhores vereadores os relatórios conforme relação abaixo para conhecimento quanto à realização da audiência pública de saúde no dia 22 de junho de 2005, quarta-feira, às 9 horas. Relatório anual de gestão financeira das ações de saúde do exercício 2004. Relatório trimestral de gestão da saúde, primeiro trimestre de 2005. Atenciosamente, Dr. Sérgio Molentizov, secretário de Saúde e Higiene Pública interino. Eu gostaria de salientar aos senhores vereadores que os relatórios anual da gestão financeira das ações de saúde do exercício 2004 e o trimestral de gestão da saúde no primeiro trimestre de 2005 encontra já na secretaria desta casa. Os vereadores que quiserem cópias poderão solicitar ao Departamento Legislativo, pois na quarta-feira, depois da manhã, haverá aí a audiência pública
da Saúde está à disposição dos senhores vereadores já sob a nossa mesa e com direito a cópias, aí o que de direito, para melhor avaliação, para que possa participar depois da manhã da audiência pública por dentro dos assuntos. Continuação das correspondências recebidas de diversos. 1. Secretaria Municipal de Esportes e Recreação encaminha a prestação de contas do auxílio atleta. 2. Câmara Municipal de São José do Rio Preto encaminha a cópia do requerimento número 774/2005 de autoria de todos os vereadores. 3. Ministério da Educação informando a liberação de recursos financeiros em favor do município de Araçatuba. 4. Comitê da Bacia Hidrográfica do Tietê solicita a sessão das dependências do plenário desta casa dia 21 de junho para a realização da Assembleia Geral Extraordinária. 5. Lifmar, cumprimentando o vereador Antônio Edivaldo Costa Dunga pela aprovação do projeto que lhe concedeu o título de cidadão astubense. 6. SES Senat, solicita o uso da tribuna livre nessa Casa de Leis na primeira sessão ordinária do mês de agosto. 7. SESI, agradece o empenho de toda a equipe da TV da Câmara Municipal de Araçatuba na realização do programa Alimente-se Bem. 8. APAI, agradecendo essa casa pela sessão do plenário da Câmara para a realização do evento Apeano, ocorrido no dia 9 de junho de 2005. 9. Loja 21 de abril, informando o endereço do novo templo, bem como o nome do atual presidente. 10. Secretaria de Saúde e Higiene Pública, envia o relatório anual de gestão financeira do exercício 2004, bem como o relatório trimestral de gestão de saúde do primeiro trimestre de 2005 para conhecimento dos vereadores. Quando a realização da audiência pública, que vai realizar nessa Casa de Leis, no dia 22 de junho de 2005, às 9 horas. 11. Deputado estadual Roque Barbieri comunica que, em atendimento ao pedido do vereador Marcelo Andorfato, governador do Estado de São Paulo, autorizou a doação de uma ambulância para ser utilizada pelo Hospital Benedita Fernandes. Passamos agora a leituras de projetos de lei do Executivo. Ofício C01, projeto de lei do Executivo. Ofício C01-39.346, de 2005. Araçatuba, 13 de junho de 2005. Senhor Presidente, como instrumento do sistema de apoio e fomento à industrialização, objetivando a geração de mais empregos e a estabilidade econômica do município, submeto à apreciação dessa Egrégia Câmara Municipal o incluso projeto de lei que autoriza a concessão de direito real de uso de terra localizado no Distrito Industrial Alexandre Biagi à empresa Edinaldo dos Santos Soldas ME, referida empresa com propósitos que se ajustam às exigências do município, pretende instalar-se no Distrito Industrial citado e ali desenvolver suas atividades econômicas. A administração municipal, após obter parecer favorável do Conselho Municipal de Desenvolvimento Industrial e Comercial, bem como verificada a disponibilidade da área, pretende concedê-la formalmente. Estão previstos nos dispostos do projeto de lei encargos que em si objetivam garantir a efetiva instalação e funcionamento da empresa, com a determinação de prazos decadenciais, para início e termo das obras de instalação e formalização da escritura pública, os quais, se não cumpridos, acarretarão a resolução da concessão e a reversão da área ao patrimônio municipal. Acompanhe o presente projeto os levantamentos técnicos sobre a área, que consistem no memorial descritivo, planta e avaliação elaborada pela Comissão Permanente de Avaliação do Município. Por considerar relevante a presente matéria, com fundamento no artigo 40 da Lei Orgânica do Município, solicito o regime de urgência na sua apreciação. Atenciosamente, Jorge Maluli Neto, Prefeito Municipal. E nós submetemos ao plenário o presente projeto. Os favoráveis permaneçam como estão. Está aprovado. Ofício C01-37.343-2005. Araçatuba, 13 de junho de 2005. Senhor Presidente, a cidade de Araçatuba cresce incessantemente. A expansão urbana é inevitável. Ao poder público cabe oferecer os mecanismos legais para que essa expansão se dê da melhor forma possível, com a garantia e segurança necessárias. Pretende-se incluir no perímetro urbano da cidade as áreas identificadas como A e B, situadas no bairro Cafezópolis, identificado no projeto anexo,
como ponto de partida para que seus proprietários instruam os instrumentos urbanísticos, tributários e jurídicos, tendo por objetivo urbanizá-las e loteá-las. Essas áreas atualmente são utilizadas pelos seus proprietários como chácara, parte delas destinadas à moradia deles e o restante a pasto. Estão localizados nas proximidades do Jardim Universo e Vila Aeronáutica, e juntas somam 33.894,80 metros quadrados. O perímetro urbano da cidade, após essa providência, passará a ter 71.140.000 Falou alguma coisa aí? Estou fazendo uma área de 2.887 metros. Não. Fala alguma coisa aí. São duas áreas, né? Uma dessas. Mas no total, nós não temos. Fazendo uma correção aqui. Deve-se ler 71 mil metros. Vila Aeronáutica, juntas somos 33.894,80 metros quadrados, 711.401 quilômetro quadrado. Nós faremos uma emenda, retificando aí o erro percebido pelo secretário. Certo. Aproximadamente 711 mil. Quilômetros quadrados. Para melhor instrução, ilustração, acompanhe o presente projeto de lei mapas identificando as áreas mencionadas. Por considerar relevante a presente matéria, com fundamento no artigo 40 da Lei Orgânica do Município, solicitamos o regime de urgência à sua apreciação. Atenciosamente, Jorge Marulho Neto, Prefeito Municipal. Nós colocaremos uma emenda fazendo a correção de acordo com o projeto. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão, está aprovado. Passamos agora para o projeto de lei do Legislativo. Gabinete dos Vereadores, Marcos Salatino, Edival Antônio dos Santos, Luciano Gomes. Prorroga por 90 dias o prazo da vigência da Comissão Especial constituída pela Resolução 1529/2005. A Câmara Municipal de Araçatuba resolve. Artigo 1º. Fica prorrogado por 90 dias o prazo da vigência da Comissão Especial constituída pela Resolução 1529, de 28 de maio de 2005, para proceder à análise dos valores recolhidos no município a título de ISSQN pelos organizadores da Exposição Agropecuária de Araçatuba. Artigo 2º. Essa resolução entra em vigor na data de sua publicação. Sala das Sessões, 14 de junho de 2005. Marcos Salatino, Edivaldo Antônio dos Santos e Luciano Gomes. Submetemos à apreciação do plenário o presente projeto. Se considera objeto de deliberação, se favoráveis, permaneçam como estão, está aprovado. Gabinete do vereador Marcos Salatino. Declara de utilidade pública o Clube de Skatistas de Araçatuba. A Câmara Municipal de Araçatuba decreta. Artigo 1º. Fica declarado de utilidade pública o Clube de Skatistas de Araçatuba, entidade civil. Sem fins lucrativos, com sede na Rua Bandeirantes, 722, na cidade de Araçatuba. Artigo 2º, essa lei entra em vigor na sua publicação. Sala das Sessões, 20 de abril de 2005, vereador Marcos Salatino. Deliberação. Consultamos o plenário, se considera o presente projeto do vereador Marcos Salatino, objeto de deliberação. Os favoráveis permaneçam como estão, está aprovado. Gabinete do vereador Marcos Salatino. Projeto de lei que dispõe sobre a obrigatoriedade da presença de empacotadores nos caixas de supermercados e estabelecimentos similares, conforme especifica. A Câmara Municipal de Araçatuba decreta. Artigo 1º. É obrigatória a presença de empacotadores nos caixas de supermercados e estabelecimentos similares do município no atendimento aos clientes. Parágrafo único. O disposto nessa lei aplica-se aos estabelecimentos com mais de 5 caixas. Artigo 2º. Executivo Municipal regulamentará. A presente lei, inclusive, dispõe sobre as suas sanções pelo seu descumprimento no prazo de 60 dias contado da data de sua publicação.
Artigo 3º, essa lei entra em vigor na data de sua publicação. Sala das sessões, 14 de junho de 2005, vereador Marcos Salatino. Consultamos o plenário se considera o presente projeto objeto de deliberação. Os vereadores ou mesmo a vereadora, se forem favoráveis, permaneçam como estão. Está aprovado. Gabinete dos vereadores, Luciano Gomes, Edival Antônio dos Santos e Marcos Henrique Salatino. Projeto de resolução que restabelece o prazo da vigência da comissão especial constituída pela resolução 1526/2005. A Câmara Municipal de Araçatuba resolve, artigo 1º, fica restabelecido por 90 dias o prazo de vigência da comissão especial constituída pela resolução número 1526, 18 de março de 2005, para realizar estudos visando a construção de rotatórias na entrada dos bairros Conjunto Habitacional Etelclito Rini e Jardim Residencial Etempes e Chacras Versalhes, e a construção de acostamento na via Etelvino Pereira dos Santos. Artigo 2º, essa resolução entra em vigor na sua publicação. Sala da sessão em 16 de junho de 2005, vereadores Luciano Gomes, Edival Antônio dos Santos e Marcos Henrique Salatino. Consultamos o plenário se considera o presente projeto objeto de deliberação. Os favoráveis permaneçam como estão. Está aprovado. Passamos agora para a leitura, discussão e votação de requerimentos diversos de senhor vereadores. Presidente, senhor presidente, eu gostaria de pedir a antecipação de um projeto, de um requerimento, porque nós trouxemos umas crianças do bairro Vista Verde, e se fosse possível, é sobre os meninos que fizeram uma biblioteca itinerante. Eu submeto à apreciação do plenário o pedido de preferência solicitado pela vereadora Marli Garcia Souto, de um requerimento de voto de aplauso, ao secretário dessa casa, para os vereadores que forem favoráveis, permaneçam como estão, está aprovado. Portanto, solicito ao secretário desta casa, professor e vereador Cláudio Henrique da Silva, que proceda, por preferência, a leitura do requerimento da vereadora Marli Garcia e... Pela ordem, senhor presidente, são três vereadores, acho que fizeram o mesmo requerimento. Ai, da vereadora Marli. Acho que a vereadora Marli fez, eu fiz, e eu só não me recordo o terceiro nome que está aí junto. Solicito, portanto, também para que faça a unificação dos requerimentos do vereador Marcelo Andorfato e um de minha autoria também. Deve ser a mesma matéria. Portanto, professor Cláudio Henrique da Silva também. Portanto, professor Cláudio Henrique, Marcelo Andorfato e vereadora Marli Garcia, eu solicito ao secretário dessa casa a leitura do requerimento conforme solicitação de preferência. Gabinete dos vereadores, Marcelo Andorfato, professora Marli Garcia, Antônio Edivaldo Costa Dung e professor Cláudio Henrique da Silva. Senhor presidente, considerando que toda iniciativa que faz da leitura um prazer e leva a cultura para a população merece reconhecimento e apoio, considerando que o jovem Wesley Cândido da Silva, como toda criança, gosta de gibis e incentivado pelos pais, conheceu desde cedo o gosto pela leitura, considerando que no ano de 2004, estudante da 7ª série da Escola Estadual Aribocuí, no bairro Água Branca, começou a emprestar seus livros para o amigo Diego Soares da Silva Marcondes e, em seguida, para os outros amigos de sala. Considerando que podemos ainda destacar o número expressivo de 140 exemplares que hoje estão à disposição para empréstimos entre bíblias ilustradas, gibis e livros diversos. Considerando que, para controlar o empréstimo dos livros da biblioteca ambulante, como é chamado, Wesley, conta com a ajuda do parceiro Diego, que anota a retirada e a data de devolução de cada livro. Considerando que a diretora Marilda Terezinha Pereira Barnabé está muito feliz com a iniciativa dos alunos, que despertou o gosto pela leitura na escola inteira. Considerando que a reforma da biblioteca da escola, que será reinaugurada no dia 8 de julho próximo, proporcionará ambiente acolhedor, um número maior de livros disponíveis. E com incentivo dos amigos Wesley e Diego,
haverá aumento expressivo de leitores. Requeremos ouvir o plenário na forma regimental que seja consignado em ata do nosso trabalho legislativo um voto de aplauso aos alunos Wesley Cândido da Silva e Diego Soares da Silva Marcondes, pelos relevantes serviços prestados à educação e à comunidade que desse nosso ato de assistência homenageado na rua Antônio Freitas de Menezes, número 805, no bairro Santana. E também na rua Salvador Barreto Menezes, número 301, no bairro Água Branca. Sala das sessões, 14 de junho de 2005, vereadores. Marcela Andorfato, professora Marli Garcia, Antônio Edivaldo Costa Dung, professor Cláudio Henrique da Silva. O requerimento está em discussão. Com a palavra, em nome desse legislativo, dos vereadores, pelo menos em meu nome, que também assina o requerimento, a vereadora Marli Garcia. Senhor presidente, senhores vereadores, público presente, principalmente aos que estão aqui hoje, o Wesley e o Diego, junto com seus familiares e toda a direção, professores da Escola Estadual Aribucuí, em meu nome, em nome de todos os vereadores que leram o jornal, leram na primeira página do jornal Folha da Região, parabéns aí pela reportagem. E eu vi pessoalmente o trabalho desses jovens lá na escola, vi quão importante está sendo isso para a leitura, vi inclusive a bagagem deles com todos os livros. Eu gostaria de parabenizá-los, dizer que realmente é de pessoas assim que nós precisamos para o incentivo da leitura. Vocês estão de parabéns, a escola está de parabéns. Eu chamaria uma matéria agora, que foi gravada lá na escola, e dizer que estaremos lá na inauguração da biblioteca no dia 8 de julho. Então, a matéria. Um país se faz com homens e livros. Os amigos Wesley e Diego confirmam esta máxima de Monteiro Lobato. Há um mês, eles compartilham com os colegas da escola Aribucuí o prazer e a riqueza da leitura, estampados em mais de 140 publicações, entre livros, gibis e revistas. Com uma ideia na cabeça, com os livros na mão e a paixão pela leitura, Wesley começou a emprestá-los para o amigo Diego. E assim, a corrente do bem logo alcançou os amigos da escola e a comunidade. Os meninos controlam o empréstimo dos livros em uma pasta. A ação voluntária da dupla rendeu até uma reportagem no jornal. Tinha uns livros guardados em casa. Aí eu pensei, o que eu ia fazer quando terminasse a matéria? Aí eu trouxe os livros, alguns, trazia alguns para a classe e lia quando acabava de fazer a matéria. Eu sempre, todo dia, trazia. Mas eu deixava sempre com o Diego, porque para mim, embora não dava para levar tudo, ele tinha uma bolsa. Então, deixava com ele, levava para casa dele, lia. Aí o Wesley, um dia, foi lá em casa, falou assim, ô Diego, você quer fazer a biblioteca comigo? Eu falei, vou ver. Aí foi na outra aula, eu falei assim, Wesley, eu pensei lá em casa e vou fazer. Aí então, eu tinha alguns livros lá em casa guardados, eu falei, Wesley, tem alguns livros aqui para fazer a biblioteca. Aí a gente conversou com a diretora e a diretora deixou a gente fazer a biblioteca. Aí a diretora deu os livros aos alunos e os professores que ensinaram a gente fazer essa maravilha de biblioteca ambulante. Enquanto a sala de livros da escola não fica pronta, a biblioteca itinerante dos amigos Wesley e Diego cativa cada vez mais leitores para o bem da cultura da comunidade do bairro Água Branca. Qual é o maior benefício que isso traz, vocês emprestando livros para as pessoas? Benefício quando você está lendo, tem a impressão que você está na história e você está imaginando o que está acontecendo na história. Aí acaba pensando assim mais. Aí vai, eu acho que vai melhorando mais o cérebro. E a direção aprova com nota 10 a iniciativa dos alunos. Bom, essa iniciativa deles é maravilhosa, né? Ainda mais partindo de crianças da idade deles, né? Nós aqui estamos dando assim o maior apoio, o maior incentivo para que eles continuem e ampliem esse trabalho. Esses alunos, sem que eles saibam, eles estão exercendo a função de educadores, né?
é aquilo que os educadores têm que fazer, que é valorização da leitura, né? Formação de novos leitores. Eles estão fazendo, eles estão ajudando a formar novos leitores, né? E também despertando gosto pela leitura, fazendo com que outras pessoas gostem de ler como eles. Então, parabéns, Wesley, parabéns, Diego, parabéns toda a escola, os pais. 13 anos cada um, sétima série, amigo dos livros, e parabéns aos vereadores que também tiveram essa iniciativa de valorizar através da reportagem aqui de primeira página da Folha da Região. Parabéns a todos. Estaremos lá dia 8, na inauguração da biblioteca. O tempo está encerrado, o professor Cláudio submete ao presidário aí a prorrogação por 5 minutos para o professor Cláudio. Os que forem favoráveis permaneçam como estão, está aprovado. Obrigado, senhor presidente. Eu quero agradecer ao senhor presidente que usa toda a democracia nessa casa. E isso. Senhor presidente, membros da mesa, professora Marli, eu quero aqui parabenizar o Wesley e o Diego pela iniciativa e parabenizar também o trabalho que a diretora Marilda, uma diretora muito competente, que eu tive a honra já de lecionar junto com a Marilda, tive a honra também de ser professor da vossa filha, e também já todos os professores que estão aqui no plenário já tive a oportunidade de lecionar junto com esses professores, o Júnior, o Chiquinho. E parabenizar o trabalho que vocês fazem na Escola Aribocuí. Nós sabemos que é uma escola nova, construída pelo prefeito municipal, o prédio cedido para o Estado. E nós fomos lá nessa comissão que nós formamos de educação, apesar que não é uma EMEI, uma EMF, mas o prédio está em posse do município, cedido para o Estado. E nós recebemos, senhor presidente, eu, o vereador Edival e a professora Marli, nós recebemos uma reivindicação da diretora Marilda, dos professores, da vice-diretora, do coordenador, o professor Júlio, e uma reivindicação ali que a escola ganhou uma marcenaria. Nós precisamos construir uma sala para funcionar essa marcenaria. Nós estamos fazendo, Marilda, gestões, junto com o senhor prefeito municipal, e o senhor prefeito municipal não tem colocado objeção nenhuma, não só de atender essa sala de aula, como os pequenos reparos que precisam ser feitos naquela escola. Eu quero aqui, mais uma vez, agradecer esses dois alunos brilhantes, Wesley e Diego. Nós sabemos que a leitura, ela é fundamental. Eu não sei, porque eu sou professor de matemática, professora Marli, que sabe, que tem uma frase que fala, penso, logo existe, e você é o que você lê. Eu não sei de quem são essas frases. Então, isso daí é maravilhoso. O aluno, geralmente alunos nem jovens são pré-adolescentes já com essa iniciativa de leitura. E nós sabemos que quando a gente pega um livro, a gente viaja, a gente entra no espírito do livro, a gente entra naquela história, a gente consegue viver o que nós estamos lendo. Então, a iniciativa de vocês é maravilhosa, que isso vocês contamine toda a escola, todos os adolescentes daquela escola para a leitura. Isso daí é muito bom, porque as pessoas que leem, as pessoas sabem mais, têm mais cultura, aprendem mais matemática, porque se está lendo, está aprendendo a interpretar texto, vai saber interpretar também os problemas em matemática, que às vezes aparece muito problema complicado, e a língua portuguesa nos ajuda muito, o professor de matemática, porque o aluno, lendo, ele está raciocinando, ele está aprendendo mais, ele está aprendendo a interpretar texto, ele vai aprender a fazer a interpretação na área da matemática também. Parabéns, Marilda, nossa vice-diretora, o professor Júnior, coordenador, o nosso professor de português e inglês também, o Francisco, que também eu tenho certeza que estimula a leitura, as demais professoras, funcionários que estão aqui presentes, e os alunos Wesley e Diego, por essa excelente iniciativa. Parabéns, boa noite. E obrigado, senhor presidente, por ter submetido ao plenário, e o plenário, ao mesmo tempo, ter aprovado a prorrogação por mais de 5 minutos da sessão.
está em votação o requerimento de autoria da vereadora Marli Garcia, Marcelo Andorfato, Antônio Edivaldo Costa, professor Cláudio e Ney Girão. Os favoráveis permaneçam como estão. Está aprovado. E passamos agora à ordem do dia da 20ª sessão ordinária de 20 de junho de 2005. Câmara Municipal de Araçatuba. Todo poder emana do povo. A ordem do dia de hoje é apenas um item. É o plano plurianual de 2006 ao ano de 2009. Eu explico. O plano plurianual é um projeto de autoria do Executivo Municipal. Neste plano estão dispostos tudo o que a Prefeitura pretende realizar nos próximos 4 anos, incluindo a projeção de receita, gastos, investimentos com a administração direta, indireta e com a Câmara Municipal. O plano plurianual é formado e discutido sempre no primeiro ano de cada mandato e tem validade de 4 anos. O projeto é analisado pelo plenário em discussão única e, para ser aprovado, precisa da anuência da maioria simples dos vereadores, ou seja, precisa de 7 votos. E é isto que está na ordem do dia nesta noite. Portanto, a discussão única e votação do projeto de lei número 079/2005 do Executivo Municipal. Item único. Ele dispõe sobre o plano plurianual do município de Araçatuba para o período de 2006, 2007, 2008 e o ano de 2009. A Comissão de Finanças e Orçamento desta Casa de Leis exara parecer favorável ao projeto. Analisando as emendas apresentadas ao projeto, a Comissão de Finanças e Orçamento, portanto, exara parecer favorável, e a de Finanças e Justiça pela legalidade. O projeto e as emendas estão em discussão. Ninguém querendo discutir, o projeto e a emenda estão em votação. Em votação, a emenda de número 1, dos vereadores Edivaldo Antônio dos Santos, professora Marli Garcia e professor Cláudio Henrique da Silva, qual eu solicito a respectiva leitura. A Comissão de Finanças e Orçamento também já apresentaram parecer favoráveis às emendas apresentadas aos projetos. Posso fazer a leitura das emendas, senhor presidente? Não há necessidade, só se algum vereador apresentar, porque elas já se encontram na casa. São emendas apenas corretivas, não são emendas... As emendas eu acho que deveria ler... Senhor presidente, porque é importante, porque tem alguns erros aí que foram corrigidos. Então, isso que está falando, correção. Na área de educação e também na cultura. Então, começamos processo. Eu solicito ao vereador professor Cláudio Henrique que faça a leitura da emenda número 1 dos vereadores Edivaldo Antônio dos Santos, da professora Marli Garcia e do professor Cláudio Henrique da Silva. Emenda número 1. Emenda modificativa. O projeto Ampliações e Reformas do Código 1030 do Programa 29 no Ensino Infantil, Código 365, passa a ter a seguinte redação. Meta física total, quantidade 30,
2006, 15, 2007, 5, 2008, 5, 2009, 5. Meta no PPA, 30. Justificativa da modificação. Hoje, Araçatuba conta com mais de 30 EMEIs, sendo que a grande maioria delas necessita de berçários. Casa de zelador, novas salas de aula, troca de piso e outras melhorias. Sala das sessões, 3 de junho de 2005, vereador Edival Antônio dos Santos, professora Marli Garcia e professor Cláudio Henrique da Silva. Emenda número 2, vereador Edival Antônio dos Santos, Marli Garcia e professor Cláudio Henrique da Silva. Emenda número 2. Emenda aditiva. No programa 028 do Ensino Fundamental, anexo 2, acrescente-se as metas da previsão da evolução dos indicadores para o exercício seguinte. Ampliação e reformas. Índice futuro, 18. Previsão da evolução dos indicadores para o exercício, 2006, 6, 2007, 4, 2008, 4, 2009, 4. No 2, no programa 28 do Ensino Fundamental, anexo 3, cria-se o seguinte projeto. Quantidade, 18. 2006, 6, 2007, 4, 2008, 4, 2004. Meta no PPA, 18. Justificativa. Estamos criando no PPA para os próximos 4 anos ampliação e reformas de EMEFs, visando atender as obras que serão necessárias nas escolas para melhor atender o corpo docente e discente. Sala das sessões, 3 de junho de 2005, vereador Edival Antônio dos Santos, professora Marli Garcia, professor Cláudio Henrique da Silva. É como nós temos, essa mesa diretora tem por bem informar a população que está se votando, porque antigamente antes da televisão não se falava. Eu gostaria que o secretário Edival Antônio dos Santos, após a leitura da emenda, fizesse um breve relato o que se refere às emendas. Portanto, as emendas de número 1, 2, 3, de autoria dos vereadores Edival Antônio, professor Cláudio Henrique da Silva e professora Marli Garcia. A explicação das emendas, logo após a leitura. Emenda número 3, emenda aditiva. Por favor, vereador Edival Antônio Santos, a emenda número 1 e número 2, a explicação dessas emendas votadas e a explicação antes da votação, seja feita antes da votação. Essas duas já foram, é a primeira vez que se vota o plano plurianual. E nós, a partir do ano que vem, vamos fazer orçamento participativo nessa Câmara, já também em agosto, com a contratação de profissionais, nós vamos fazer a forma participativa com o Executivo Legislativo do orçamento público. A emenda de número 1, nós havíamos a previsão do Poder Executivo. Nós sabemos que o PPA desse ano ele é muito complicado. O Tribunal de Contas mandou um modelo novo para as prefeituras, não é só a Prefeitura de Araçatuba, para todas as prefeituras. E havia um erro ali, uma previsão de reformas em apenas 7 EMEIs. E nós, a Comissão de Finanças, a professora Marli, estudando, nós entendemos que 2006, 2007, 2008 e 2009, nós temos 36 EMEIs e nós teríamos pelo menos 30 EMEIs para serem reformadas. Nós estamos fazendo um trabalho, tem uma comissão ampliada e reformada. Nós estamos numa comissão, estamos concluindo, a professora Marli, o professor Cláudio e eu, e nós estamos vendo a necessidade. Como no PPA veio a previsão de apenas 7, nós tivemos que ampliar, fazer uma emenda ampliando para 30, a reforma e ampliação de 30 EMEIs. Com relação às EMEFs, não havia previsão no PPA de ampliação e reforma de nenhuma EMEF. Então, nós tivemos que criar um programa novo, incluído no PPA, para que nós pudéssemos, aí nos próximos 4 anos, 2006, 2007, 2008 e 2009, para que o prefeito municipal possa fazer a reforma e ampliação também nas 18 EMEFs. E a outra emenda que o professor Cláudio acabou de ler também é com relação
a criação, né, de um projeto de, reforma também em IMFs, que seria a terceira emenda. Portanto, não estava previsto o PPA e nós entendemos que o PPA tinha que constar essas reformas e ampliações, por isso as emendas. Pois não, a explicação do secretário, eu gostaria que agora o vereador e professor Cláudio, secretário dessa casa, fizesse a leitura das emendas da vereadora Marli Garcia. Professora Marli, emenda número 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. E logo após, antes da votação, a professora Marli desse aí uma breve explicação do porquê dessas emendas colocadas no plano plurianual, para que nós possamos ter a noção das emendas que estão sendo votadas. Portanto, o professor Cláudio Henrique da Silva, a leitura das emendas da professora Marli Garcia. Senhor presidente, antes de começar a ler as emendas da professora Marli Garcia, nós da Comissão de Educação, que estamos percorrendo todas as EMEIs e as EMEFs, constituída pelo professor Cláudio, professora Marli e o vereador Edival, nós fizemos essa emenda justamente pela falta de vagas no berçário que nós estamos tendo. Então, por isso, nós passamos ali nas EMEIs para 30 EMEIs, para que nós possamos construir vários berçários para atender toda essa demanda no nosso município. Agora, a emenda de autoria da vereadora professora Marli Garcia, que é da secretaria, todas essas emendas é da Secretaria da Cultura e Turismo. Emenda número 3. 1. No programa 26, Cultura, anexo 2, acrescentes as metas e a previsão da evolução dos indicadores por exercício seguinte. Indicadores, construção, ampliações e reformas. Índice futuro, 4. Previsão de evolução dos indicadores por exercício, 2006, 3, 2007, 1. No programa 26, Cultura, anexo 3, cria-se o seguinte projeto. Construções, ampliações e reformas. Em 2006, 3, 2007, 1. Meta para o PPA, 4. Justificativa, a criação desse programa objetiva possibilitar a implantação do Centro de Tradições Culturais, Casa do Artesão, Concha Acústica e conclusão das obras de reforma do Teatro Castro Alves. Sala das Sessões, 3 de junho de 2005, professora Marli Garcia. Eu gostaria a leitura consecutiva de todas as emendas. Emenda número 4, emenda aditiva. No programa 26, Cultura, anexo 2, acrescentes as metas e a previsão da evolução dos indicadores para o exercício seguinte. Metas, criação de espaços culturais. Índice futuro, 11. Previsão, 2006, 7, 2007, 3, 2008, 1. 2. No programa 26, Cultura, anexo 3, cria-se o seguinte projeto. Criação de espaços culturais. Quantidade, 11. Metas, 2006, 7, 2007, 3, 2008, 1. Meta no PPA, 11. Justificativa. A criação desse programa permitirá a implantação do Conservatório Municipal, Circo Cultural, Orquestra de Violão, Sinfônica e Sanfônica, Museu do Folclore, Corpo de Balé Juvenil Municipal, Biblioteca Itinerante, Pinacoteca Municipal, Presépio Municipal e Cultura nos Bairros. Está no bairro. Sala das Sessões, 3 de junho de 2005, professora Marli Garcia. Emenda número 5, emenda aditiva. No programa 26, Cultura, anexo 2, acrescentes as metas e a previsão da evolução dos indicadores para o exercício seguinte. Metas, projeto centenário de Araçatuba, índice futuro 10. Previsão da evolução, 2006, 2, 2007, 2, 2008, 6. No programa 26, Cultura, anexo 3, cria-se o seguinte projeto. Projeto centenário de Araçatuba, quantidade 10. 2006, 2, 2007, 2, 2008, 6, meta no PPA, 10. Justificativa, a criação desse programa permitirá uma preparação para as comemorações no centenário de Araçatuba através da construção de monumentos, revitalização da Vila Ferroviária, apresentações artísticas, publicações e pesquisas. Sala das Sessões, 3 de junho de 2005, vereadora professora Marli Garcia. Emenda número 6, Secretaria de Cultura e Turismo. Emenda modificativa. 1. No programa 26, Cultura, anexo 2, metas e previsão da evolução de indicadores por exercício, onde se lê Festival de Inverno, leia-se. Festivais, fóruns, feiras, congressos, exposições. Índice futuro, 28. Previsão, 2006, 2007, 2008, 2009, 7, 7, 7, 7, respectivamente.
2. No programa 26, Cultura, anexo 3, código 2039, atividade onde se lê Festival de Inverno, leia-se. Festivais, fórum, feiras. Congresso, exposições. 2006, 2007, 2008, 2009, 7, 7, 7, 7. Metas PPA 28. Justificativa. A modificação dessa atividade permitirá a realização de diversos eventos, como festivais de inverno, MPB, dança, corais, cultura, livros, nações. Sala das Sessões, 3 de junho de 2005, vereadora professora Marli Garcia. Emenda número 7, da Secretaria de Cultura e Turismo. Emenda modificativa. Atividade estruturando o turismo do Programa 27 Turismo passa a ter a seguinte redação. Quantidade. Um terminal de ônibus de turismo. Um posto de atendimento ao turista. Um programa de sinalização turística. 800 pessoas para capacitação. Metas por exercícios. 200 pessoas em 2006, 200 em 2007, 200 em 2008, 200 em 2009. Meta no PPA 800. Justificativa. Incrementar o potencial turístico de nosso município. Sala das Sessões, 13 de junho de 2005, vereadora professora Marli Garcia. Emenda número 8, na Secretaria de Cultura e Turismo. Emenda modificativa. Atividade divulgando o turismo. Programa 27 Turismo passa a ter a seguinte redação. Quantidade, 8 feiras, 16 campanhas, 24 eventos e 16 seminários. Meta por exercício, 2 em 2007, 2 em 2008, 2 em 2009. Meta do PPA, 8. 4 em 2006, 4 em 2007, 4 em 2008, 4 em 2009. Meta do PPA, 16. 6, 6, 6, 6, os respectivos anos 2006 e 2009. Meta do PPA, 24. 4, 4, 4, 4. Meta do PPA, 16. Justificativa da modificação. Incrementar o potencial turístico do nosso município. Sala das Sessões, 3 de junho de 2005, vereadora professora Marli Garcia. Emenda de número 9, da Secretaria de Ação Social. A atividade Casa de Passagem, Mulher Vitimizada, Proteção Social Especial. Código 2089 do Programa 43 da Assistência Social passa a ter a seguinte redação. Casa de Passagem da Mulher Vitimizada, Proteção Social Especial. Quantidade, 800. Metas por exercício, 200 por ano, de 2006 a 2009. Meta PPA 800. Justificativa, atender mulheres vítimas da violência. Sala das Sessões, 3 de junho de 2005, vereadora professora Marli Garcia. Está bem explicado, acho que dispensa até... Nós gostaríamos até de colocar, porque a cultura, né, nós queríamos dar ênfase, já que nós estamos aí nos anos que preparamos o centenário. Então, alguns itens, e nós sabemos que nós não podemos colocar no LDO se não tiver no plano plurianual. Então, por esse motivo que nós demos essa ênfase às atividades, aos espaços culturais, às ações culturais. E também na questão do turismo. E o último, da casa de passagem, retificamos aí o atendimento, né, porque eram 20, passamos, porque fazer uma casa de passagem para atender 20 pessoas num ano, eu acho que é muito pouco. Então, fizemos essa emenda modificativa. Então, a intenção é poder depois nos subsidiar através já dessa colocação no plano plurianual, senão não dá para trabalhar na LDO. Eu submeto ao plenário a votação em bloco das 9 emendas. Favoráveis permaneçam como estão. Estão aprovadas as emendas de número 1, número 2, número 3, número 4, número 5, número 6, número 7, número 8 e número 9. O projeto, os vereadores que forem favoráveis a essas emendas, já foi aprovado. Após a votação das emendas, passamos à votação do projeto. Em votação, o projeto em globo com as emendas aprovadas. Os favoráveis permaneçam como estão. Está aprovado também o projeto e as emendas. Consultamos o plenário se dispensa da redação final o projeto. Os favoráveis permaneçam como estão. Estão aprovadas o projeto e as emendas. Justificar o voto? Vereador Edivaldo Antônio dos Santos tem 5 minutos para a justificativa
do seu voto ao projeto do PPA apresentado, bem como as emendas apresentadas. Em discussão com o vereador Edival Antônio dos Santos. 5 minutos. Senhor presidente, senhora vereadora, vereador Marzini, pouco presente. Eu estava falando para o Jaime ali que a ideia da casa de passagem, aqui em 98, foi, na época, o primeiro mandato do vereador Jaime, foi ideia dele, apresentada por ele no município de Araçatuba. E a Mari fez uma emenda agora em cima desse programa. Gente, o PPA, muita gente, às vezes a própria imprensa, critica essa casa, porque às vezes nós discutimos muitas coisas aqui que às vezes eu não sei se interessa à população. Muita coisa, que muitos projetos que às vezes não vai a caminho nenhum, leis que às vezes são aprovadas e não tem condições de ser colocado em prática. Agora, o PPA, eu entendo que o PPA, LDO e a lei orçamentária são os três projetos mais importantes que uma Câmara de Vereador vota. Eu estranhei, achei que viria várias emendas, apesar de que o projeto, alguns erros que teve, né, que todo mundo, ninguém é perfeito. Aqui nós temos cerca de quase 300 páginas. Cada página dessa é um programa para ser desenvolvido nos próximos 4 anos. Aqui está separado por secretaria, câmara, até a Fundação Educacional veio no PPA desse ano. Aliás, coisa que não acontecia desde 94, o PPA veio incluindo a Fundação Educacional de Araçatuba. O que lamenta, o vereador Jaime, o que eu lamento muito, é que do jeito que está o PPA, o que a FEA mandou para que nós aprovássemos da maneira que está aqui, não tem previsão nenhuma de criação de novos cursos, de ampliação. São apenas dois programas. Eu fiquei decepcionado com o que a FEA elaborou, a diretoria da FEA elaborou e mandou para essa casa, incluído no PPA. O PPA é o projeto, como disse aqui o vereador Dunga agora há pouco, que é todos os programas, metas que os prefeitos, que o prefeito municipal vai desenvolver nos anos de 2006, 2007, 2008, 2009. Como, por exemplo, o que ele vai fazer na área de saúde, o que ele vai fazer no PSF, no DST AIDS, na saúde bucal, na área de educação, o que ele vai construir de EMEIs, de unidade de EMFs, de ampliação, o projeto de capacitação de professores, a quantidade de aluno, a merenda. E na área, vamos supor, de sócio, de planejamento, seria pavimentação, quantos metros quadrados ele pretende pavimentar nos próximos 3 anos, iluminação pública, a quantidade de rede que ele pretende também fazer de iluminação, recapeamento, galerias, construção de unidade de base de saúde, o que ele prevê, o prefeito pretende fazer. Eu entendo que todos os vereadores devem ter lido e concordado com o PPA. Portanto, às vezes, daqui para frente ou mais para frente, às vezes, se tiver algum questionamento com relação a isso, e não foi feita emenda nenhuma para ser corrigida, eu acho que ninguém pode reclamar do que foi proposto nessa casa e aprovado. Agora, em cima do PPA, o prefeito vai montar a LDO, Lei de Diretriz Orçamentária. Tudo o que foi previsto para 2006, ele vai... nós fazemos as emendas, as ruas que nós achamos, os vereadores acham,
que deve ser pavimentada, a subvenção, as entidades que vão receber subvenção na lei orçamentária em dezembro, as ruas que faltam, iluminação pública, e nós estamos aí com a LDO também praticamente pronta, com quase aproximadamente 500 emendas, parece que hoje à tarde já está protocolada, e entendo que no futuro, senhor presidente, ninguém poderá questionar o senhor prefeito municipal com relação aos programas e os projetos que foram aprovados por essa casa. Continua com a justificativa de voto e a declaração de voto agora é do vereador Marcelo Andorfato, que dispõe de até 5 minutos. Eu vou ser breve, senhor presidente. Muito obrigado. Em primeiro lugar, agradecer à Comissão de Finanças o trabalho feito, elaborado. Também vereadora Marli, Edival, Cláudio Henrique, que fizeram emendas. E agradecer principalmente a esse legislativo. Esse legislativo que, quando chegou esse projeto nessa casa, prontamente viu que estava errado e comunicou à Comissão de Finanças, foi devolvido esse projeto ao Executivo e refeito. Eu quero agradecer na pessoa do Gilberto, da Rosângela, da Vera, o trabalho que tem feito a todos os funcionários dessa casa, mas como eles monitoram diariamente nós que somos vereadores, e pedir a Vossa Excelência a urgência na contratação para o ano que vem com relação a esses técnicos que possam elaborar. Uma coisa que é esdrúxula, o doutor Jaime já até levantou esse problema e eu estou tentando juntamente com ele, é o caso da FEA, mas pedir um pouquinho mais de atenção por parte do Executivo com relação a esses projetos. Projetos esses que vieram a essa casa erroneamente e a nossa assessoria, junto com a Comissão de Finanças, prontamente verificaram, viram que estava errado, devolveram o projeto e foi refeito novamente. Muito obrigado, senhor presidente. Esgotada a ordem do dia desta sessão ordinária e não havendo nenhum vereador inscrito para explicação pessoal, encerro aqui a presente sessão convocando os senhores vereadores para a 21ª sessão ordinária, que será realizada em 27 de junho de 2005, segunda-feira, às 19 horas. Informamos ainda que será realizada nesta quarta, 22 de junho de 2005, às 9 às 11 horas, audiência pública de saúde, que contará com a participação do Dr. Sérgio Smoletizovich, respondendo interinamente pela Secretaria de Saúde e Higiene Pública do município, ocasião em que exporá as ações de saúde pública e prestação de contas dos recursos destinado à área conforme a Lei Federal determina, Lei Federal número 8.689/93. Ficam os senhores vereadores convocados para a sessão solene de entrega do título de cidadão nassatubense ao senhor Irson Pereira Pina, pelos relevantes serviços prestados ao município na área empresarial, que será realizada na próxima terça-feira, 28 de junho de 2005, às 20 horas, no plenário desta Câmara Municipal. Você que nos acompanhou através do Poder da Comunicação, quer pela Rádio Tietê, pelo canal 96, pelo canal 13, pelo canal 19 e pela rede mundial de internet, tenham todos uma boa noite.